Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E a Microsoft divulgou os primeiros jogos que entram e saem do Xbox Game Pass em janeiro de 2021. Bora lá, sem enrolação, começando dessa vez pelos jogos que vão sair. Tekken 7 sai do Xbox One, Faster Than Light, PC, World Art Online, Fatal Bullet, Xbox One, My Friend Pedro, PC e Xbox One. Todos os quatro jogos ficam disponíveis até o dia 15. E os jogos que vão entrar no dia 7 de janeiro: PES 2021, Xbox One, Injustice 2, PC e Xbox One, e The Little Acre no Xbox One. E mais quatro chegam no dia 14 de janeiro. E o Verse chega agora ao PC, Torchlight 3 no Xbox One, What Remains of Edith Finch, PC, e para finalizar, Ikk, a Postmodern RPG, chega ao PC. Lembrando que se você for assinante do Xbox Game Pass Ultimate, pode resgatar 30 dias de Disney Plus até o dia 31. Bom, galera, é isso aí. Se chegou até aqui, deixa o like, compartilha este vídeo com os amigos, se inscreva caso não seja inscrito e ative as notificações. São sempre dois vídeos do Xbox Game Pass por mês aqui no canal. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.